Olá, povo. Deus é tão bom na nossa vida. Às vezes nós não sabemos em como agradecer a imensa bondade dele em nossas vidas. Como Deus é bom. Como Deus é perfeito, maravilhoso, longânimo, tremendo, poderoso, justo, santo na nossa vida. E a bondade dele é infinita nas nossas vidas.